Imagine que o balconista do pet shop deixa um gato escapar e seu cão quer correr atrás dele. Que confusão! 4 Teatro mais folha. Imagine uma peça de teatro em que o cenário é todo feito com folhas de árvores. Imagine que, desde o hall de entrada desse teatro, tudo está contextualizado com folhas de sua planta preferida espalhadas por todos os cantos. Que bela imagem! 5. Brinco mais estudante imagine uma estudante chegando à escola com um brinco gigante isso mesmo um brinco que passe do ombro dela que a faça cair e tropeçar 6 reis mais laranja imagine alguns reis podem ser os três Reis magos da história do nascimento de Jesus levando laranjas de presente para o menino muitas laranjas em sacos de cor laranja usando roupas laranja sete canivete mais carro Imagine um canivete suíço, daqueles cheios de apetrechos, que tenha sensor do piloto automático de um carro entre seus recursos. Imagine ter um canivete desses no bolso e, tal como James Bond ou até mesmo, o Batman, basta você acionar apenas um botão do canivete que ele conduz imediatamente seu carro até onde você estiver. Sinta-se poderoso. 8. biscoito mais lápis. Imagine um biscoito em forma de lápis. As crianças iriam se divertir brincando de esconha e depois arrematariam a diversão em um delicioso fim de tarde comendo seus lápis biscoitos. Imagine as risadas das crianças se divertindo. 9 chove mais camisa. Imagine uma camisa secando no varal, em um lindo dia de sol. De repente formam-se nuvens e logo começa a chover, deixando-a ensopada. Lembre-se do cheiro de terra molhada pela chuva dez anéis mais poker. Imagine um jogo de poker em que se apostem anéis. Imagine que somente um dos jogadores ganha todas as vezes. Imagine o jogador escondido atrás de uma pilha de anéis. As palavras-chave acima estão em negrito. Essas palavras são as chaves que provocam sua memória e permanecem iguais, não importa o que você estiver tentando lembrar. Para se lembrar das palavras da lista do exercício 4, é preciso ligá-las por meio de imagens fortes, com as palavras rima conectadas com os números. Se você o fizer com sucesso, a resposta para a pergunta como que palavra está conectada ao número 5 será fácil. A palavra rima para 5, que é brinco, será lembrada automaticamente e com ela virá conectada a imagem que deve ser lembrada, no caso, estudante. Certifique-se de que todas as associações entre os números e as palavras rima sejam fortes, positivas, simples, claras e que façam sentido para você. Pode ter certeza que, a cada vez que você praticar, sua técnica vai se aperfeiçoar e sua memória vai aumentar para um nível acima da média. Use imaginação e associação para criar ligações entre os pares de palavras. Figura 5 6. O sistema de memória número-rima. Quando você começar a criar as próprias conexões, perceberá como essa técnica funciona. Você não precisa usar os exemplos dados aqui. Crie seus exemplos. Quanto mais absurdas, surreais, fora do comum e sensoriais forem suas associações, melhor você vai fixá-las na imaginação. Quanto mais você usa, mais fácil a técnica se torna e, eventualmente, esse uso vai ocorrer naturalmente para você. Esse sistema de chave de memória recarrega e melhora seu poder de lembrar e relacionar as coisas. Com um pouco de prática, é possível lembrar dez entre dez palavras, todas as vezes, usando o mesmo sistema. As palavras a serem usadas podem, como roupas, ser tiradas do cabidim, colocando-se outras roupas no lugar delas. As únicas palavras que devem permanecer constantes, e, em qualquer caso, são quase impossíveis de esquecer, são as palavras-chave da rima. Há muitos outros sistemas de memória, inclusive um sistema maior, que permite lembrar mais de mil itens à maneira do sistema número rima, assim como dar uma chave para a memorização de números e datas, e o sistema rosto nome, que ajuda a prevenir os frequentes momentos embaraçosos em que esquecemos seja os rostos ou os nomes de pessoas conhecidas. Outro sistema, o número forma. Usa formas associadas para conduzir a memória aos números de 1 a 10, em vez das palavras rima. Como você aprendeu durante todo este capítulo, a memória é fundamentalmente um processo de associação e ligação que depende em grande parte de palavras e conceitos-chave adequadamente imaginados. Essas técnicas de memória barra mnemônicos realmente funcionam por vezes tão bem que são consideradas inacreditáveis por alguns. Apresento o seguinte estudo de caso para provar isso. A tarefa é impossível. Em uma classe de estudantes de 14 anos, na Suíça, o professor deu aos alunos algo descrito como tarefa impossível. Ele disse que os alunos deveriam simplesmente tentar executá-la da melhor maneira possível. Os estudantes tinham de, em uma tarde, memorizar o máximo de países e capitais do mundo que pudessem. Isso era parte da matéria de estudos sociais, que incluía história e geografia. Uma das crianças era um jovem chamado Lars Sundberg, um aluno de nível mediano para bom e que não estava totalmente voltado para as atividades acadêmicas, pois era um excelente jogador de tênis da categoria júnior. Lars foi para casa particularmente chateado por considerar a tarefa penosa, e quanto a seu pai, Tomás, diretor do Salem Shipping Group, uma das maiores companhias de transporte da Suíça, pois achava que isso era injusto, uma tarefa impossível. O pai de Lars havia levado o treinamento do cérebro para sua empresa, e tinha convidado Tony Buzan para palestrar sobre o conteúdo de uso sua mente para toda a companhia. Ele também havia criado uma sala do cérebro, em que qualquer membro da organização poderia usar para descansar, pensar e fazer mapas mentais, brainstorms ou quaisquer funções conectadas a pensamento, aprendizado e memória. FL. Energia positiva mais memória interna é igual a criatividade infinita. E mais, M igual C. Memória e criatividade historicamente foram categorizadas como habilidades cognitivas separadas. No entanto, em minhas pesquisas sobre mente, memória e criatividade, nos últimos 40 anos, tenho visto constantemente as duas como inseparáveis. Desenvolvi, então, uma fórmula, figura 6.1, que demonstra a relação íntima entre memória e criatividade. Figura 6.1. A fórmula da memória e da criatividade. Você consegue descobrir o que os símbolos significam tanto a memória quanto a criatividade são baseadas em imaginação e associação, portanto centralizar esforços para desenvolver sua memória vai simultaneamente desenvolver sua criatividade e vice-versa. assim a fórmula pode ser decodificada para: energia positiva mais memória interna igual criatividade infinita. Sempre que estiver praticando ou aplicando técnicas mnemônicas, você está praticando e reforçando seus poderes de criatividade. O que impulsiona a criatividade? Criatividade é o desenvolvimento de ideias, imagens e soluções originais baseadas em ideias já existentes com o uso de imaginação e associação. A força que impulsiona a criatividade é a imaginação. Criatividade envolve jornadas imaginativas que levam o seu cérebro a campos originais e ainda não explorados. Essas novas associações dão origem a novas realizações que o mundo chama de avanços criativos. Fica claro que a memória é o uso de imaginação e de associação para manter o passado no lugar apropriado e recriá-lo no presente, enquanto criatividade é o uso de imaginação e de associação para colocar o pensamento presente no futuro e recriar na realidade o pensamento presente em um tempo futuro trabalhar de forma criativa, produz múltiplas ideias que podem ser totalmente avaliadas e analisadas, com a melhor parte dessas inovações sendo processadas e transformadas em soluções de realidade. E, nesse momento que se pode colher os frutos de tal criatividade em comportamentos criativos e aumentando seu valioso capital intelectual. Foi o gênio Leonardo da Vinci quem propôs que, para ser verdadeiramente criativo, você precisa Desenvolver seus sentidos. Estudar a arte da ciência. Estudar a ciência da arte. Perceber que tudo, de alguma maneira, conecta-se a tudo. Dedicação e energia são necessárias para firmar esse novo modo de entender como você pensa, estuda, aprende e memoriza. Criatividade pode e deve ser aplicada em todas as áreas do aprendizado. Ser criativo pode ser difícil quando se é obrigado a trabalhar sob códigos de conduta, regras e regulamentos que parecem atingir todos os níveis do pensamento. É exatamente nesse momento que você precisa procurar novas perspectivas. Mesmo sentindo-se ansioso, logo tudo vai ficar excitante e livre. Como você pode chegar a esse ponto? Aplicando técnicas que, ao se tornar naturais, darão suporte a todo tipo de empenho. Exercício 6. Inteligência Criativa. Este teste trabalha com a parte mais expansiva e explosiva dos processos de pensamento, o que irá conduzi-lo a novas esferas de pensamento e expressão. Para obter os pontos deste teste, marque zero se achar a frase absolutamente incorreta e desce considerá-la verdadeira. 1. Eu gosto de desenhar, pintar, escupir nota e usar perspectiva 3D. 2. Eu gosto de dançar nos mais diferentes nota. Ritmos e ouvir todos os tipos de música. 3. Eu gosto de leitura criativa. Nota. De poesia e de contação de histórias. 4. Eu gosto de teatro, de atuar comédia, tragédia e nota. Mímica e até de me fazer de bobo ou de desentendido. 5. Eu gosto de humor e de fazer as pessoas rirem. Nota. 6. As pessoas frequentemente dizem que sou nota. Louco, imprevisível ou desligado, no bom sentido. 7. Vou ao teatro regularmente, a exposições de nota. Parte, shows e outros eventos culturais. 8. Eu tenho um mundo de sonhos rico e variado. Nota. 9. Eu me considero um indivíduo nota. Excepcionalmente criativo e produtivo. 10. Eu adoro sonhar acordado e sou muito bom e criativo nisso. Nota. Tabela de pontos. Número da frase: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Total. Análise. Uma pontuação igual ou maior que 50 indica que você está indo muito bem. Se marcou sem pontos, significa que você é um gênio em criatividade. Teste-se novamente de tempos em tempos para ver sua nota crescer. Exercício 7. Inteligência Criativa. Para este teste, baseado no trabalho do psicólogo americano Apple Torrence sobre pensamento criativo, você vai precisar de caneta, papel e relógio. Primeiro, pense em um elástico, escreva, em 60. Segundos, em um pedaço de papel, todas as utilidades que você consegue pensar para um elástico. Agora, verifique sua avaliação. 0 S barra barra 88991 UI. E. Seu cérebro regular. Ó. Oh, muito bem. Nota de você é um NM igual e de gênio. Pode ser treinamento de você está acima. Criatividade mestre dá os elogios. Melhor que sua criatividade da média. Excepcionalmente criatividade. Continuarão. Você pensa? Tem sido fraco. Continue lendo. Boa. Mais uma pronto para aparecendo. Revise os pequeno ou, e, aproveite, ao, tentativa e não atingir fama um prêmio, primeiros, mal feito. Revise, máximo, ó, precisaria de internacional. Pulitzer espera, capítulos e use, toda a, sua imaginação. Os capítulos, anteriores, sobre memória. Use uma sua, mente. Muito para, alcançar a categoria dos gênios por você ou até um prêmio nobel esse tipo de inteligência melhora com a idade quantos usos você conseguiu listar o cérebro normal produzirá de 0 a 8 ideias de 3 a 4 é a média de 9 a 12 é muito bom de 13 a 15 é excelente uma nota de 16 ou mais equivale em termos de criatividade a uma nota de ql acima de 200 Figura 6, 2, 0 que você poderia fazer com isso: fonte. Pod barra Potodisc. Foto por Steve Cole Exercício 8: Inteligência criativa. Agora, escreva do outro lado do papel todos os não usos que você consegue imaginar para um elástico, ou seja, coisas que você sequer poderia pensar em fazer com ele novamente em 60 segundos. Seja tão imaginativo quanto quiser. O que os exercícios nos dizem? A mensagem do teste do elástico é que, na média, as pessoas conseguem melhor nota no exercício 8, o teste negativo, do que no exercício 7. Isso acontece porque, em nossos campos mentais, os números de possibilidades negativas para algo é infinito, enquanto o de usos reais é bem pequeno. Depois de pensar e anotar os não-usos, tente ver se há alguma maneira de transformar algum deles em uso. O que as pessoas descobrem quando começam esse exercício é que, conforme progridem, cada um dos não-usos torna-se um possível uso. Conforme o pensamento avança, o infinito universo de não-usos encolhe gradualmente até que atinge o zero. Em outras palavras, não há nenhum não uso para um elástico, ou, na verdade, para qualquer coisa, porque o cérebro, quando é estimulado em sua criatividade e usa sua energia e ferramentas de forma apropriada, pode encontrar um número infinito de usos para qualquer coisa e, portanto, infinitos usos. À medida que o universo negativo cai até zero, o universo positivo, originalmente um número pequeno, expande-se até se tornar infinito. O que temos feito, teoricamente, é colocar o símbolo do infinito em um lugar exatamente oposto ao que estaria. O que é confirmado e confirma a frase de Leonardo da Vinci sobre criatividade: tudo, de alguma maneira, conecta-se a tudo. Tal pensamento também muda completamente a perspectiva do mundo em relação a problemas e soluções. Em geral, as pessoas acreditam haver, teoricamente, infinitos problemas insolúveis e um número relativamente menor de soluções. O fato é que todos os problemas têm uma solução, e que não existem problemas insolúveis para um cérebro humano treinado adequadamente, ativo e ciente de suas funções criativas. Isso nos leva a um mundo em que tudo é possível, em que não existe depressão nem falta de esperança. Também é importante citar aqui que, no passado, pensávamos no cérebro como um mecanismo de resolução de problemas. Isso é verdadeiro em parte, mas, de forma equivocada, temos colocado a ênfase no lugar errado. O cérebro é, primeiramente, um mecanismo de encontrar soluções. Se você se considera um resolvedor de problemas, seu foco será em seus problemas. Se você se Considera um ser humano que encontra soluções, seu foco será nas soluções. Faça sua escolha. A mente criativa: onde você está fisicamente quando acontecem as explosões de ideias criativas? Quando encontra as soluções que procurava para seus problemas? Quando tem aqueles repentinos lampejos de memória? Anote-os aqui. Dentre as respostas mais comuns, estão sozinho, em meio à natureza enquanto caminha ou corre longas distâncias na cama deitado na praia na banheira ou no chuveiro em voos longos ou durante viagens a razão para que esses episódios criativos ocorram em tais cenários figura 6.3 é que nossas mentes estão relaxadas estão física ou conceitualmente em solidão esses ambientes encorajam as ideias criativas Devagar, então, que já foi visto como algo ruim, como um comportamento negativo, especialmente em sala de aula, ou seja, indesejável academicamente, agora é visto como um comportamento fundamental e um magnífico exercício criativo. Seus devaneios diários poderiam lhe dar um Oscar se você pudesse concretizá-los. Figura 6:3 Mapa mental de quando divagamos. Os que acreditam em devaneios. Se devagar é bom, qual a diferença entre os devaneios cotidianos e os devaneios de mentes bem sucedidas ou de gênios? Pense nisso. A mente do gênio divaga o dia todo, exatamente como você faz, ele gosta de divagar tanto quanto você, mas tem uma vantagem muito significativa. O gênio trabalha para fazer o sonho se tornar realidade. Você deveria fazer o mesmo todos os gênios criativos sem exceção em todos os campos fizeram exatamente a mesma coisa sonharam e trabalharam para fazer seu sonho se tornar realidade o devaneio de tornazer de por exemplo era iluminar o planeta terra à noite por toda a eternidade após seis mil experimentos ele alcançou seu sonho criando uma mente criativa todos temos uma mente criativa eu tenho você tem a questão é como chegar a ela. Como se faz isso? Então, já percebemos que a criatividade floresce quando conseguimos harmonizar os lados direito e esquerdo do cérebro. Indivíduos criativos fazem algumas coisas que os distinguem de pessoas com pensamento normal, não treinado ou destreinado. Os elementos-chave da criatividade incluem imaginação, associação, capacidade de pensar rápido. Capacidade de ser original. Flexibilidade. Capacidade de produzir um grande volume de coisas. Esses elementos podem ser desenvolvidos facilmente, assim como os músculos do corpo. Imaginação: A imaginação é a sala de máquinas do seu cérebro. Nos indivíduos criativos, a imaginação é altamente desenvolvida. Uma das maneiras mais efetivas de desenvolver a imaginação é de gravar ativamente. Guie seus devaneios para criar as histórias de um jeito muito parecido como Charles Dickens, por exemplo, fazia quando estava escrevendo. Faça esses devaneios se tornarem realidade. Associação. Outro elemento principal do pensamento criativo é a associação. Isso engloba a habilidade de fazer conexões entre as coisas. Em razão do treinamento linear que muitos de nós recebemos, tendemos a pensar em trilhos e caminhos pré-determinados, em que todas as associações são pré-ordenadas, inevitáveis, delimitadas gramaticamente ou regradas semanticamente. Esse não é o modo como trabalha uma mente criativa. A mente criativa encontra conexões entre as coisas e constrói pensamentos a partir dessas conexões. Um excelente exercício para encorajar esse encontro de conexões é pensar nas semelhanças entre um sapo e uma nave espacial. Figura 6.4. Figura 6.4. Quantas semelhanças existem entre um sapo e uma nave espacial? Fonte: Imagens tiradas de pod barra Potodisc. Muitas pessoas dirão que não há conexões entre um sapo e uma nave espacial. Passe um minuto. Entretanto, apenas pensando em qualquer semelhança possível. Você citou algumas das semelhanças abaixo. O Sapo e a nave espacial vivem em dois ambientes. O Sapo e a nave espacial têm plataformas de lançamento. O Sapo e a nave espacial têm um cérebro sala de controle. O Sapo e a nave espacial fazem barulho. O Sapo e a nave espacial têm jogos de televisão que se baseiam neles. O Sapo e a nave espacial inspiram alguns tipos de medos e admirações. O sapo e a nave espacial são estudados por cientistas. O sapo e a nave espacial vão para cima e para baixo. O sapo e a nave espacial já estiveram na capa da National Geographic. A habilidade para fazer conexões e associações é um elemento-chave do pensamento criativo. A capacidade de pensar rápido mais um elemento da criatividade. Pensadores criativos pensam rápido. A mente criativa pensa rápido, mesmo enquanto divaga, muito do pensamento será fácil. Exercícios para encorajar Isso inclui simplesmente pensar no maior número de usos para um objeto que você conseguir em um minuto. Faça esse exercício todos os dias, ou com certa regularidade. Tente pensar, a cada vez, em mais coisas nesse minuto. Fazer isso, juntamente com divagar, vai ajudar muito seu impulso criativo. A capacidade de ser original. Outro item importante para a mente criativa. Pensar em ideias que nunca foram pensadas antes, ou que o foram apenas por poucos indivíduos, de forma diferente, é evidência de criatividade. A boa mente criativa pensa em ideias novas, gosta de procurá-las e, inevitavelmente, encontrá-las. Isso porque o número de ideias geradas até agora pelos cérebros humanos, por enquanto nos múltiplos de bilhões, não está nem perto, uma fração de 1%, do número de ideias esperando para serem elaboradas pela próxima geração de mentes criativas. Flexibilidade Flexibilidade é o próximo elemento da criatividade e a habilidade de ver as coisas de outra perspectiva. Um cérebro normal vê as coisas no modo padrão, e sempre desse modo. Um exemplo seria assistir a um jogo de futebol do ponto de vista de um FA, um indivíduo criativo. No entanto, também veria aquele jogo do ponto de vista de um não-fã. Provavelmente, escreveria uma peça, um poema ou piada sobre isso. Um indivíduo criativo também poderá ver o jogo do ponto de vista da bola ou do chute ou do gol em relação à bola ou de uma gaivota voando sobre o jogo. Em outras palavras, uma mente criativa se treina para ver tudo sob múltiplas perspectivas. A capacidade de produzir um grande volume de coisas. Esse é o próximo fator na criatividade: pensar rápido e produzir rapidamente. Pablo Picasso, Mozart, Pé, Shakespeare, para nomear três, produziram obras primas que transbordaram das unhas de produção de suas mentes. Colocando em prática Cada elemento-chave da criatividade mencionado anteriormente é completamente possível ser treinado, e se ajusta confortavelmente com as habilidades cognitivas do córtex, assim como com o uso das múltiplas inteligências. Indivíduos criativos sempre irão mergulhar e tirar o máximo das múltiplas inteligências e habilidades cognitivas. Se, por exemplo, quando estiver usando as habilidades cognitivas, você utilizar somente palavras, será um locutor muito monótono e chato. Se você usar palavras com ritmo, contudo, será um interlocutor bem mais criativo. Portanto, se usar palavras com ritmo, imagens e cores, vai se tornar um ótimo locutor. Na parte 3, mostrarei como palavras-chave e imagens-chave podem se tornar os blocos de construção de sua criatividade, memória e solução de problemas. Você verá como isso leva às explosões associativas do pensamento irradiante e sua completa manifestação nos mapas mentais. Acrescente a habilidade de procurar informação por meio de leitura rápida, junto de habilidades exclusivas de estudo e coleta de dados, marcar registrada, e você terá um sistema de otimização do cérebro totalmente integrado para usar sua mente. O mapa mental é mais que uma metodologia, é uma filosofia, R, de vida. Ele guiará você para a excelência em qualquer coisa que escolha fazer. Alejandro Cristerna, reitor da Universidade TecMilenio, México, parte 3 As ferramentas mentais essenciais para otimizar o cérebro. Quão bom você é em lembrar de fatos. Você se preocupa em lembrar de informações. Você quer pensar é se expressar de forma mais criativa. Esta parte do livro mostra como usar palavras-chave, libertar-se das amarras do aprendizado linear e adotar o pensamento irradiante. Use o canivete suíço para o cérebro, o mapa mental, a leitura dinâmica e maximize sua capacidade de estudo. Todas essas são ferramentas mentais e eu mostrarei como usá-las. Minhas técnicas inovadoras imitam a forma inata de como o cérebro pensa e irão ajudar a armazenar e recuperar informação usando o poder da imaginação e da associação. Como resultado, você terá a seu dispor uma ferramenta dinâmica e orgânica de revisão, um autogerenciador de tempo e um mnemônico multidimensional. Estará, então, usando sua mente em seu completo potencial. Por que palavras-chave são tão importantes? Entender o poder das palavras-chave é fundamental para desenvolver o pensamento criativo e solucionar problemas e, como você vai descobrir no próximo capítulo, para formar a base do mapa mental. Aqui, está um exercício para testar e explicar o porquê disso. Exercício 9. Palavras-chave. Imagine que seu passatempo seja ler historias curtas. Leia pelo menos cinco por dia e faça anotações para que não se esqueça de nenhuma delas. Imagine também que, para assegurar uma boa lembrança de cada história, você usa um sistema de preenchimento de fichas. Para cada história, você tem uma ficha para o título e o autor e uma ficha para cada parágrafo. Em cada uma dessas fichas, você coloca uma palavra-chave principal e uma secundária. As frases ou palavras-chave tanto podem ser tiradas do texto quanto criadas sozinhas, porque elas resumem esse texto particularmente bem. Imagine, ainda, que a história de número mil é Cusa e Bari, de Lafcadio e Arne, e você já preparou a ficha do título e do autor. Agora, leia a história abaixo e, para realizar este exercício, atribua uma frase ou palavra-chave de memorização para as ideias principais e secundárias nos primeiros cinco parágrafos, eles estão numerados, no espaço que vem logo após a história. Cusa e Bari, de Lafcadio e Arne. Um, sua gaiola tem exatamente duas polegadas japonesas de altura e uma e meia de largura. A portinha de madeira, girando em torno de um pivô, dificilmente comportará a ponta do meu dedo mindinho. Mas, ele tem espaço de sobra naquela gaiola, espaço para caminhar, saltar e voar, pois é tão pequeno que se deve olhar com muito cuidado a tela marrom na lateral da gaiola a fim de ter um pequeno vislumbre dele. Eu tenho sempre de virar e revirar a gaiola, buscando uma boa luz, até conseguir descobrir seu paradeiro, mas costumo encontrá-lo descansando em um dos cantos superiores, pendurado, de cabeça para baixo, no telhado da tela. 2. Imagine um grilo do tamanho de um mosquito comum, com antenas muito maiores que o próprio corpo, e tão finas que só é possível distingui-las contra a luz. Kusaibari, o pássaro da grama é o nome japonês dele, e ele vale no mercado exatamente 12 centavos. Isto é, muito mais do que seu peso em ouro. 12 centavos para um mosquito. 3. De dia, ele dorme ou medita, exceto quando ocupado com a fatia de berinjela fresca ou de pepino que é colocada em sua gaiola. Todas as manhãs, mantê-lo limpo e bem alimentado é um pouco problemático. Se você pudesse vê-lo, pensaria que seria absurdo tomar as dores por causa de uma criatura tão ridiculamente pequena. 4. Porém, sempre ao pôr do sol, sua alma mal desperta. Então, a sala começa a se encher de uma música delicada e fantasmagórica de indescritível doçura um fino, prateado e ondulado trinado como dois mais delicados sinos. Conforme a escuridão aumenta, o som fica mais doce, às vezes tão forte que a casa inteira parece vibrar com a delicada ressonância, outras vezes cede lui no mais tênue fio de voz que se possa imaginar. Alto ou baixo, ele mantém uma intensa qualidade que é singular. Toda noite ele canta assim. Só cessa quando o sino do templo proclama o início do amanhecer. 5. Agora essa singela música é uma canção de amor, um amor vago pelo oculto e desconhecido. É um tanto impossível que ele já o tenha visto ou conhecido em sua presente existência. Nem mesmo céus antepassados, muitas gerações atrás, poderiam saber algo da vida noturna dos campos ou do valor da canção de amor. Eles nasceram de ovos incubados em um ninho de barro, na loja de algum vendedor de insetos, e seguiram morando apenas em gaiolas. Mas ele canta a música de sua raça, cantada milhares de anos atrás, como se entendesse o significado exato de cada nota. É claro que não aprendeu a música. Uma canção de memória biológica, profunda, memória escura de quintilhões de outras vidas, quando o fantasma dele cantava na noite no capim orvalhado dos morros. Então, essa música trouxe-lhe o amor e a morte. Ele se esqueceu de tudo sobre a morte, mas se lembra do amor. E, portanto, canta agora para a noiva que nunca virá. 6. Então, seu desejo é uma inconsciente retrospectiva. Ele grita para a poeira do passado, pede ao silêncio e aos deuses que o tempo volte. Amantes humanos fazem praticamente a mesma coisa sem saber. Eles chamam a ilusão de ideal. E o ideal é, afinal, meira sombra da experiência da raça, um fantasma da memória biológica. O presente tem muito pouco a ver com isso, talvez seu átomo também. Tenha um ideal, ou pelo menos o projeto de um ideal, mas, em qualquer caso, o desejo minúsculo deve proferir seu pranto em vão. 7. A culpa não é inteiramente minha. Eu tinha sido avisado que, se a criatura acasalasse, deixaria de cantar e rapidamente morreria. Mas, noite. Após noite, o trinado melancólico, doce e sem resposta, me tocou como uma censura, tornou-se uma obsessão, uma aflição, um tormento de consciência, e eu tentei comprar uma fêmea. Foi muito no final da temporada, não havia mais cuza e baris para vender, machos ou fêmeas. O vendedor de insetos riu e disse: ele devia ter morrido perto do vigésimo dia do nono mês. Já era o segundo dia do décimo mês. Mas o vendedor de insetos não sabia que tem um bom aquecedor em casa e mantenho a temperatura acima de 24 graus. Portanto, meu pássaro da grama ainda canta ao final do 11 mês, e espero mantê-lo vivo até a época de maior frio. No entanto, o resto de sua geração está provavelmente morta. Nem por amor nem por dinheiro eu poderia encontrar uma companheira para ele agora. E se eu? Libertasse para que fizesse a busca por si, não passaria de uma única noite, mesmo tendo a sorte de escapar da multidão de inimigos naturais no jardim, as formigas, centopeias e as medonhas aranhas da terra. 8. Ontem à noite, a vigésima noite do 11 primeiro mês, um sentimento estranho me assolou enquanto eu estava sentado em minha mesa, uma sensação de vazio na sala. Então, percebi que meu o pássaro da grama estava em silêncio, ao contrário de seu costume. Fui para a gaiola em silêncio e encontrei o um morto ao lado de um pedaço seco de berinjela, tão cinza e duro como uma pedra. Evidentemente, ele não havia sido alimentado por três ou quatro dias, mas na noite anterior à sua morte ele havia cantado tão maravilhosamente que imaginei que estivesse mais contente que o normal. Meu. Aluno, Aki, que adora insetos, costumava alimentá-lo, mas Aki tinha ido para o interior em uma semana de folga, e o dever de cuidar do pássaro da grama recaiu sobre Flana, a empregada doméstica. Ana, não é simpática. Ela disse que não se esqueceu do pequenino, mas não havia mais berinjela. E ela, sequer pensou em substituí-la por uma fatia de cebola ou pepino. Eu falei palavras de reprovação para a Ana, e ela sem dúvida demonstrou remorso. Mas a música de fada havia parado e a quietude acusa, e o quarto está frio, apesar do aquecedor. 9. Absurdo! Eu fiz uma boa menina infeliz por causa de um inseto da metade do tamanho de um grão de cevada. A supressão daquela vida infinitesimal me incomodou mais do que eu poderia ter acreditado ser possível. É claro que o meio hábito de pensar no que uma criatura quer, até mesmo os desejos de um brilo, pode criar, em graus imperceptíveis, um interesse imaginativo, uma ligação que se torna consciente apenas quando a relação é interrompida. Além disso, eu sentia muito, no silêncio da noite, o encanto da voz delicada, proclamando um minuto de existência dependente de minha vontade e prazer egoísta, como um favor de um Deus, dizendo-me também que o átomo de fantasma na minúscula gaiola, e o átomo de fantasma dentro de mim, não eram senão a mesma coisa nas profundezas do vasto ser, e. Depois, pensar no bichinho faminto e sedento, noite após noite e dia após dia, enquanto os pensamentos de seu guardião divino estavam voltados para a tecelagem de sonhos. Como bravamente, no entanto, ele cantou até o fim um fim atroz pois ele tinha comido as próprias pernas. Que os deuses nos perdoem! Especialmente Ana. 10 – No entanto, apesar de tudo, devorar suas próprias pernas por fome não é o pior que pode acontecer a um ser amaldiçoado com o dom da música. Há grilos humanos que precisam comer seus próprios corações a fim de cantar. Palavras-chave ou frases para as ideias principais e secundárias de Cusa e Bari Parágrafo principal secundária 1, 2, 3, 4, 5 na próxima tabela você vai encontrar amostras de frases e palavras-chave das anotações de estudantes que fizeram anteriormente esse exercício. Compare-as e contraste-as brevemente com suas ideias. Palavras-chave ou frases sugeridas. Um parágrafo principal secundária. Uma sua jaula duas polegadas japonesas. Porta de madeira virar e revirar. Telhado da tela muito espaço. Pequeno inseto descobrir paradeiros. 2 grilo pássaro da grama, peso em ouro 12 centavos, antenas mercado, cusa e bari como mosquito, 3 dormir berinjela fresca, limpo e bem alimentado dores, ocupado meditação, absurdo pequeno, 4 intensa onda prateada, música vibração da casa, delicado sinos intensa, alma um amanhecer, 5 amor vida noturna, amorosa vendedor de insetos, morro significado, morte amor e morte, em classe, os orientadores divulgam uma palavra de cada sessão. As escolhas deles são mostradas na próxima tabela. Palavras-chave ou frases: escolhas dos orientadores a partir do trabalho dos alunos. Porta de madeira, peso em ouro, ocupado intensa amor. 1, 2, 3, 4, 5. Descobrir paradeiros. Mercado, dores. Amanhecer, vida noturna. Os alunos, então, tiveram de explicar por que, no contexto do exercício, essas palavras ou frases, e não outras, foram selecionadas pelos orientadores. As respostas deles usualmente incluíam as seguintes razões: palavras que trazem boas imagens, imaginativas, descritivas, apropriadas, boas para lembrar, evocativas e daí em diante. Somente um aluno, entre 50, percebeu o verdadeiro motivo dos orientadores terem escolhido aquelas palavras. E no contexto do exercício, a série escolhida era desastrosa. Para entender o porquê, é necessário imaginar um tempo, alguns anos após a história ter sido lida, quando você vai olhar as anotações novamente com o intuito de se lembrar dela. Imagine que alguns amigos. Fizeram uma brincadeira, tirando as fichas dos títulos de algumas de suas histórias e desafiaram-no a lembrar dos títulos e autores. Você não teria ideia a qual história se referia determinada ficha, e teria de confiar somente nas fichas para trazer de volta as imagens corretas. Com as palavras-chave que os orientadores escolheram, você provavelmente seria forçado a ligá-las do seguinte modo porta de madeira uma frase geral ganharia um ar de história misteriosa quando você lesse descobrir paradeiros as próximas duas palavras peso em ouro e mercado iriam confirmar isso acrescentando mais um toque de intriga sugerido uma atividade criminosa as três próximas. Palavras-chave: ocupado, dores intensa, podem levá-lo a presumir que um dos personagens, talvez o herói, estava pessoalmente em dificuldade, adicionando mais tensão à trama que se desenrola quando chegar o amanhecer, um momento importante e cheio de suspense da história. As próximas. Palavras-chave, amor e vida noturna, adicionariam um toque romântico ou picante à história, encorajando você a se jogar rapidamente nas palavras que faltam na busca por mais aventuras e emoções. Você teria criado uma nova história muito interessante, mas não se lembraria da original. Palavras que pareciam muito boas naquele momento não eram, por alguma razão, adequadas para lembrar a história. Para explicar por que, é necessário discutir as diferenças entre palavras-chave para lembrar e palavras-chave criativas e o modo pelo qual elas interagem depois que um período de tempo se passa. Boas palavras de memorização seriam as que estão a seguir. Boas palavras de memorização e parágrafo principal secundária: Uma gaiola, duas polegadas japonesas, dois grilo, pássaro da grama, três dormir berinjela fresca. 4. Música Casa Vibrando. 5. Canção Valor do Amor. Entender por que essas palavras são melhores para memorizar envolve pensar no modo como o cérebro humano processa informação. O mapa mental mostrado na figura 7 1, resume de forma magnífica o conteúdo, os sentimentos e as emoções de Kusa e Bari. É um exemplo soberbo de como cores, códigos, formas e imagens podem ser usados para encapsular uma história inteira. Figura 7, 1, mapa mental para Cusa e Bali, reproduzido a partir de um mapa mental elaborado por uma garota de 13 anos da Califórnia que, como Edvard Luggs, era considerada uma aluna normal ou mediana. Tipos de palavras-chave. De memorização ou criativas. Uma frase ou palavra-chave de memorização carrega dentro de si uma extensa gama de imagens especiais e, quando você a resgata, ela traz de volta as mesmas imagens tende a ser um substantivo forte ou num verbo, rodeado por adjetivos ou advérbios chave adicionais Figura 7, 2 Palavra-chave Mesmas informações são reveladas quando a palavra-chave é lembrada Figura 7, 2 Diagrama representando uma palavra-chave de memorização Uma palavra-chave criativa é particularmente evocativa e forma imagens é também bem mais geral que as palavras-chave de memorização, que são mais direcionadas. Palavras como destilar e bizarro são especialmente evocativas, mas não necessariamente trazem à mente uma imagem específica. Figura 7.3. Figura 7.3, uma palavra criativa espalha associações por todas as direções. Além de entender a diferença entre palavra-chave de memorização e palavra-chave criativa, é necessário entender a natureza das próprias palavras e a natureza do cérebro que as usa mais adiante, serão demonstradas mais anassis de palavras, chave e imagens-chave em relação a mapas mentais. A natureza multiordenada das palavras. Toda palavra é multiordenada, ou seja, cada palavra é um pequeno centro de onde emanam muitos ganchos. Cada gancho se anexa a outras palavras para dar significados um pouco diferentes às palavras do novo par. Por exemplo, a palavra manga fica diferente ao formar: vou tomar um suco de manga, e sujei a manga da minha camiseta. Além da natureza multiordenada das palavras, os cérebros são diferentes uns dos outros. Como mostrou o capítulo 1, o número de conexões que o cérebro pode fazer é quase infinito. A experiência de vida de cada pessoa também é muito diferente, mesmo que duas pessoas estejam passando pela mesma experiência juntas, elas estão em mundos muito diferentes. De forma similar, as associações que as pessoas fazem para as palavras serão diferentes. Uma palavra simples como folha, por exemplo, produz diferentes séries de imagens para cada um que a lê ou ouve. A pessoa cuja cor favorita for verde pode imaginar o verde normal das folhas. Alguém cuja cor favorita seja marrom, a beleza do outono. Uma pessoa que se machucou caindo de uma árvore, o sentimento de medo. Um jardineiro, as diferentes emoções ligadas ao prazer de assistir as folhas crescerem e o pensamento sobre a formação de um adubo natural quando elas caem eu poderia continuar para sempre, e, ainda assim, não percorrer todas as possibilidades de associações que você pode ter quando pensar em folhas. Assim como a mente vê as imagens pessoais de um modo único, cada cérebro também é, por natureza, tanto criativo como auto-organizado. Ele tende a contar a si mesmo histórias interessantes e empolgantes, como acontece, por exemplo, quando divagamos ou sonhamos à noite. A razão por que as palavras de memorização e gerais selecionadas de Cusa e Bari não foram efetivas pode ser claramente vista agora. Quando cada uma das palavras ou frases multiordenadas é resgatada, a mente automaticamente escolhe os ganchos de conexão mais óbvios, produzindo mais imagens ou fazendo mais sentido. Consequentemente, sua mente seguiu um caminho mais criativo baseado na memória, e uma história interessante foi construída, sem ser útil para a memória. Palavras-chave de memorização forçam a mente a fazer as ligações adequadas na direção correta, habilitando a, a recriar a história mesmo se para outros efeitos e propósitos, ela tiver sido esquecida. Figura 7 4, Cada palavra é multiordenada, isto é, tem um grande número de ganchos, acima. Por isso, sua mente pode facilmente seguir a sequência errada de conexões, especialmente com palavras criativas, centro. Quando palavras-chave de memorização adequadas são usadas, contudo, sua mente fará as conexões corretas, abaixo. Visão geral de conceito-chave Reestruturando as anotações a parte principal da memorização está na natureza do conceito-chave. Não é, como normalmente se acredita, um processo verbal de palavra a palavra. Quando as pessoas descrevem livros que leram ou lugares onde estiveram, elas não começam a reler a memória. Em vez disso, dão visões gerais com conceitos-chave, ressaltando os personagens principais, ajustes e eventos, e adicionando detalhes descritivos. Similarmente, uma única frase ou palavra-chave irá trazer de volta uma vasta gama de experiências e sensações. Pense, por exemplo, sobre a gama de imagens que invadem sua mente quando você lê a palavra criança. Como, então, essas palavras-chave afetam nossas atitudes em relação à estrutura das anotações? Todos nós nos acostumamos tanto a falar e a escrever palavras, que erroneamente aceitamos que a estrutura normal de frases é o melhor modo de lembrar imagens verbais e ideias. Por isso, a maioria dos alunos, e mesmo os já formados, fazem anotações normais, similares ao exemplo de anotações de um estudante universitário, eu. mostrado na figura 7, 5, que foram consideradas como boas pelo professor. Naquele tempo, eu achava que era bom em fazer anotações, mas, se você olhar essas anotações, percebe que é muito difícil extrair informações delas. Elas podem parecer arrumadas no sentido tradicional de anotações, mas são bem bagunçadas para que nosso cérebro consiga extrair informações delas. Esses tipos de anotações não são convenientes ao cérebro. Na verdade, foi por fazer esse tipo de anotação e piorar constantemente meu desempenho acadêmico que me senti motivado a desenvolver os mapas mentais. Figura 7:5. Um exemplo de anotações universitárias tradicionalmente boas de um aluno. Essas são minhas próprias anotações. 1. Um. Nosso novo conhecimento sobre conceitos-chave e memorização mostra que, nesse tipo de anotação, 90% das palavras não são necessárias para a memorização. Essa grande figura torna-se ainda mais amedrontadora quando olhamos mais de perto com o que acontece em anotações tradicionais. Perdemos tempo registrando palavras que não têm efeito para a memória, perda estimada de 90%. Perdemos tempo relendo as mesmas palavras desnecessárias, perda estimada de 90%. Perdemos tempo procurando palavras que sejam palavras-chave de memorização, normalmente elas não se diferenciam das demais por nenhuma marcação, misturam-se a outras palavras não tão boas para a memorização. As conexões entre palavras-chave de memorização são interrompidas por palavras que as separam. Sabemos que a memória trabalha por associação, e qualquer interferência de palavras diferentes torna as conexões mais fracas. As palavras-chave de memorização são separadas no tempo por palavras inconvenientes após ler uma frase ou palavra-chave. Demoramos pelo menos alguns segundos para chegar à próxima. Quanto maior o tempo entre as conexões, menor é a chance de que sejam feitas conexões adequadas. As palavras-chave de memorização são separadas no espaço, ou seja, pela distância entre elas na página. Como no ponto anterior, quanto maior a distância entre as palavras, menor é a chance de se fazer conexões adequadas. Você já sabe que precisa praticar a seleção de frases e palavras-chave para se lembrar de anotações prévias feitas em períodos de estudo. Também será útil se você resumir este capítulo na forma de anotações-chave, figura 9, 7. Além disso, reconsidere suas palavras-chave de memorização e as criativas à luz das informações do capítulo 5 sobre memória, especialmente a seção sobre princípios mnemônicos. Aquele mesmo capítulo pode ser reconsiderado a partir deste, colocando ênfase nas relações e similaridades entre os sistemas mnemônicos e os conceitos-chave criativos. O gráfico sobre revisão, figura 4.8, no capítulo 4, é outra consideração importante. A revisão fica muito mais fácil quando as anotações estão em forma de palavras-chave, porque é mais rápida e sua memorização será melhor e mais completa. Quaisquer ligações fracas serão fortificadas e consolidadas nos primeiros estágios. Finalmente, ligações entre palavras-chave de memorização e conceitos devem sempre ser enfatizadas e, quando possível, evite colocar palavras-chave em formato de simples listagens. O que foi explicado aqui sobre ligações entre palavras-chave de memorização e padrões nos prepara para a técnica de mapa mental. No próximo capítulo, exploraremos mais as palavras-chave e imagens, chave, e suas ligações e padrões. Também será explicado o pensamento irradiante, e como isso tudo se junta na principal ferramenta de pensar para o seu cérebro, o mapa mental. O mapa mental é uma manifestação tanto da imaginação quanto da associação, combinando os princípios aprendidos neste capítulo e no capítulo 5. Um mapa mental é um mnemônico multidimensional, assim como uma técnica de pensamento de infinita explosão criativa. Mapas mentais e o pensamento irradiante. Este capítulo mergulha na natureza não linear do cérebro e segue explicando como mapas mentais o estimulam junto com o pensamento irradiante. Na sequência, a teoria e o método de fazer mapas mentais serão completamente descritos. Mapas mentais me possibilitaram escrever o e sua mente. O que é um mapa mental? E uma ferramenta de pensamento interligada gráfica e visualmente para armazenamento, organização, priorização e geração de informação. Como mencionado anteriormente, tem sido chamado de canivete suíço para o cérebro. O processo de fazer mapas mentais imita o cérebro, conectando e processando informações. Você pode. Criar mapas mentais no papel ou na tela do computador com softwares como Mind Map. Veja o apêndice para mais detalhes. Usando palavras, chave, imagens-chave ou estimuladores, sendo que cada uma delas vai pegar memórias específicas e encorajar novos pensamentos e ideias. Cada estimulador de memória em um mapa mental é uma chave para destravar fatos, ideias e informações. Esses estimuladores também permitem libertar o verdadeiro potencial de sua mente. A chave para a efetividade dos mapas mentais está em sua forma e formato dinâmicos. Ele imita um célula cerebral sob o microscópio e é feito para encorajar seu cérebro a trabalhar de um modo rápido, eficiente e no estilo que ele faz naturalmente toda vez que olhamos para os veios de uma folha ou para os galhos de uma árvore vemos os mapas mentais da natureza e quando nas formas das células cerebrais e refletindo como somos criados e conectados como nós o mundo natural está sempre mudando e se regenerando e tem uma estrutura de comunicação similar à nossa portanto o um mapa mental é uma ferramenta de pensamento natural que se baseia na inspiração e efetividade dessas estruturas naturais Mapas mentais são particularmente adaptados para ler, revisar, anotar e planejar de forma eficiente. Eles são valiosos para agrupar e ordenar informações, identificar fatos e palavras-chave de memorização de livros de referência, livros didáticos, jornais, internet, seminários, conferências, apresentações, reuniões, conteúdo da sua própria cabeça. Eles ajudam a gerenciar informações de forma efetiva e a aumentar seu potencial de sucesso. Antes de mostrar como preparar e criar um mapa mental, há fatos importantes que você precisa saber, que se conectam diretamente à estrutura de mapas mentais, como saber como o seu cérebro pensa. Antes de tudo, tente o seguinte exercício. Exercício 10: Viagem Espacial. Prepare uma palestra de meia hora sobre o tema Viagem Espacial em um papel, comece imediatamente depois de ler estas instruções. Não gaste mais de cinco minutos nessa tarefa, tenha terminado ou não. Anote os problemas que tiver em organizar os pensamentos quando estiver cumprindo a tarefa. Este exercício será usado mais à frente neste capítulo. As amarras lineares. Uma crença bastante popular nas últimas centenas de anos tem sido a de que nossa mente trabalha de maneira linear ou em listagens. Essa crença aumentou principalmente por causa da confiança em nossos dois maiores meios de comunicação, a fala e a escrita. Na fala, ficamos restritos, pela natureza de tempo e espaço, a falar ou ouvir uma palavra por vez. A fala. Portanto, tem sido frequentemente vista como um processo linear ou serial entre pessoas. Figura 8.1. Figura 8.1. A fala tem sido tradicionalmente vista como uma atividade linear. A escrita geralmente é vista como ainda mais linear. Não apenas o indivíduo é forçado a colocar as unidades da escrita em uma ordem consecutiva, mas a escrita, tradicionalmente, é colocada em uma série de linhas e colunas, por página. Essa ênfase linear migrou para a escrita normal ou anotação. Praticamente todos eram, e ainda são, treinados na escola para fazer anotações em frases ou listagens verticais, figuras 8, 2a e b. Provavelmente, você, como muitos outros leitores, terá preparado sua palestra de meia hora sobre viagem espacial em um desses dois jeitos. A aceitação desse modo de pensar é tão ampla que pouco foi feito para contradizê-la. Pense, contudo, ó, oh, que no mundo natural é absolutamente reto. O mesmo é verdade para a fisiologia humana e a inteligência. Nós não pensamos naturalmente em linhas retas, então, por que lemos ou escrevemos em linhas retas, horizontais, verticais e diagonais? Evidências recentes mostram que o cérebro é muito mais multidimensional e que gosta de criar muito mais padrões que isso, sugerindo que devem haver falhas fundamentais na fala e na escrita. A.B. Figura 8 2. Formas tradicionais de anotações boas ou arrumadas. A. Estrutura em linhas normais, baseada em frases. B. Estrutura em linhas tradicionais, baseada em ordem de importância. O argumento de que o cérebro funciona linearmente em razão dos padrões da fala em que está envolvido, como acreditam os defensores dos testes de que, falha em considerar a natureza do organismo em si. E. Fácil afirmar que, quando as palavras viajam de uma pessoa para outra, elas o fazem necessariamente em uma linha, mas isso não é o um mais importante. Mais relevante é a questão. Como o cérebro de quem fala e o de quem escuta as palavras lidam com elas internamente? A resposta que é: seu cérebro certamente não está lidando com elas em linhas e listagens simples. Você. Pode confirmar isso pensando em como seu processo de pensamento trabalha enquanto está falando com alguém. Vai observar que, mesmo que uma só unha de palavras saia, um processo contínuo e bastante complexo de seleção e escolha está acontecendo em sua mente durante toda a conversa. Redes inteiras de palavras e ideias são arranjadas e interligadas com o objetivo de comunicar um significado a seu ouvinte. Da mesma forma, o ouvinte não está simplesmente observando uma longa lista de palavras como alguém comendo um espaguete. Ele recebe cada palavra no contexto das que a cercam. Ao mesmo tempo, também dá sua interpretação especial à natureza multiordenada de cada palavra, ditada pela estrutura de seus padrões de informação. Estará concomitantemente analisando, codificando e criticando durante o processo. Figura 8.3. Figura 8. 3 a rede dentro da mente, e não a ordem simples em que as palavras são apresentadas, é mais importante para a compreensão de como nos relacionamos com as palavras. Você já deve ter notado pessoas reagindo negativamente a palavras que você gostava ou considerava inofensivas. Elas reagem dessa maneira, porque as associações que têm para aquelas palavras são diferentes das suas. Saber disso vai ajudar a entender melhor a natureza das conversas, desacordos e mal entendidos. O argumento do funcionamento linear do cérebro para a escrita também é fraco. Apesar de sermos treinados para ler uma unidade de informação após a outra, de elas estarem em linhas e nós, por isso, escrevermos e fazermos anotações em linhas. A apresentação linear não é necessária para o entendimento. De, em muitas situações, é uma desvantagem. Sua mente é perfeitamente capaz de entender informações não lineares. Em sua vida cotidiana, ela faz isso praticamente o tempo todo, observando todas as coisas que a rodeiam, incluindo formas comuns e não lineares de comunicação, fotografias, ilustrações, diagramas, etc. E somente a enorme confiança de nossa sociedade na informação linear que engessou o assunto. É por causa da limitação do pensamento linear que podemos demorar algum tempo para chegar ao ponto-chave de um assunto. Durante o processo, você vai dizer, ouvir ou ler uma grande quantidade de coisas que não são essenciais para a memorização a longo prazo. Pensamento linear versus pensar com o cérebro todo. A característica não linear de seu cérebro é reconfirmada por pesquisas bioquímicas, fisiológicas e psicológicas recentes cada uma dessas áreas de pesquisa está descobrindo, para sua surpresa e controlado delírio, que o cérebro não é linear e é tão complexo e interligado que garante séculos de profunda pesquisa e exploração. O cérebro é multidimensional e perfeitamente capaz de, na verdade, feito para entender informações não lineares. Ele faz isso o tempo todo, quando olha para fotografias, figuras ou interpreta imagens e o ambiente que o cerca todos os dias. Ao ouvir uma série de frases faladas, o cérebro não absorve a informação palavra por palavra, linha por linha. Ele absorve a informação como um todo, seleciona, a interpreta e a devolve de múltiplas maneiras. Então, o cérebro processa melhor a informação se ela for destinada a se encaixar, lembre-se da pesquisa sobre os córtices esquerdo e direito de Roger Sperry, Robert Ornstein e Aaron Zaydel. Tal pesquisa leva qualquer um a concluir que técnicas de anotações e organização desenvolvidas para satisfazer as necessidades do cérebro todo precisariam incluir palavras, números, sequência e linearidade, assim como cores, dimensões, ritmos visuais, consciência espacial e assim por diante. Em outras palavras, mapas mentais. De qualquer perspectiva ao que se aborde a questão, seja da natureza das palavras e da informação, da função de memorização durante o aprendizado, dos modelos holográficos do cérebro ou das pesquisas recentes sobre ele, as conclusões finais são idênticas. Para utilizarmos toda a capacidade do cérebro, precisamos considerar cada um dos elementos que o formam e integrá-los de modo unificado. Em outras palavras, combinar as funções do lado esquerdo com as do lado direito através do corpo caloso para criar o pensamento realizado pelo cérebro todo. Pensamento do cérebro todo. Também é exatamente a premissa do meu programa Theob marcar registrada, capítulo 12. Palavras-chave e imagens-chave. O termo chave, junto dos termos palavra ou imagem, significa muito mais que importante. Significa que é uma chave de memória a palavra-chave ou imagem-chave tem sido desenvolvida como um elemento criticamente importante para estimular sua mente e destrancar e recuperar suas memórias. Você escuta cada palavra e a coloca no contexto de seu conhecimento, assim como as outras palavras ao redor. Não precisar ter ouvido toda a gama de frases antes de formar uma resposta. Palavras-chave são, portanto, placas ou letreiros para seu selecionador de dados multidimensional. O cérebro. Uma palavra-chave é uma palavra especial, escolhida ou criada para se tornar um ponto de referência singular para algo importante que se deseje lembrar. Palavras estimulam o lado esquerdo do cérebro e são um componente vital para dominar a memória, mas elas não são tão poderosas sozinhas como quando você tem tempo para desenhá-las e transformá-las em imagens-chave.